Olá, malta, sejam muito bem-vindos a mais um gameplay e hoje estamos com Assetto Corsa Competizione. Mas é um jogo que simulation e nós, obviamente, que gostamos de jogos de carros, mas lá está, são jogos que se pedem mais um volante. Também dá para jogar com o comando, mas são mais hardcore, vamos ver. Manos, não sei como é que estão aqui as options. Machambota, Zebel, ok. Controlos, isto está com mudanças manuais. Manuais, sim. Que não se. Está, shift, ok, está. Carreira, como é que estamos? New carreira, ok. Caixa automática, não. Ideal line, enable. Duration, short. Ok. Hi there, I'm Mirko Bortolotti, Lamborghini factory driver and 2017 Blancpain GT Series champion. Welcome to the career mode of Assetto Corsa Competizione, the official video game of the Blancpain GT Series. You have been granted the access to the Lamborghini Youngster program at the legendary Temple of Speed of Monza, and you will be driving a Lamborghini Huracan Super Trofeo. This monster is not a plug-and-play experience, so we first need to verify if you really got what it takes for GT racing. You'll be asked to perform some simple and very basic tests, like driving the car out of the pit lane, avoiding collisions with other drivers, staying within the track limits, and bring the car back in one piece. Our race engineers will need to check your radio systems, tire temperatures, and brakes, so be careful and remember, racing never starts from being fast, but from being safe and disciplined. After the first installation tests, the team will ask you to prove your skills with performance-focused tests. Be focused, don't overdrive, merge yourself with the car, and do your best. The results will affect how good you will start your career, so that maybe some of the best teams will offer you a drive in the next Sprint Cup season. See you on track, and good luck. Manos, para que conste, nós estamos na PS5, porque nós temos este jogo na PS4 e este foi um jogo que teve upgrade gratuito e acho que deviam ser todos assim, não é? Acho que deviam ter sido todos assim. Mas estou-vos muito sincero, não se nota muitas diferenças. Eu se calhar ia baixar um bocadinho o som. Se calhar baixámos um bocadinho o som, não é? Epá, a música também podemos baixar. Experimentamos no vídeo, ok? Confirmo. Agora, em relação ao Assetto Corsa, o anterior que nós também temos, nem sei se esse não deve ter tido upgrade. Acho que a jogabilidade desse está muito estranha. Este controla-se melhor, pelo menos no que se toca a jogar com o comando. O que me chateia neste tipo de jogo é que é um jogo que acaba por ter microtransações. Eu não, pá, se calhar não é bem o termo, mas acaba por ter DLCs por fora. Onde podes ter mais pistas, onde podes ter mais carros, epá, e isso é aquela coisa que eu acho que é ridículo. Percebam? Acho que é ridículo, mas pronto. Vá lá. Green light, go. Welcome to the Lamborghini Youngster Program. Today you are given a seat in the Lamborghini Huracan Super Trofeo. Our team will look at your best level tracking. Espera aí, o som está muito alto. E o OBS está a acusar que o som está muito alto. Opa, eu acho que se mexer aqui, deixa-me pôr 80. Dry conditions. Complete levels to save valid laps and then start pushing. Good luck. Espera aí, que acho que mesmo assim ainda está alto. Phonics. Áudio. 70? Se calhar 70 também é baixo. 70. Deixa lá ver. Foda-se, então. Não está a fazer efeito. Estupidez. E agora? Não, não, não.
Se estamos a mexer no master, supostamente devia baixar tudo, não é? Digo eu com os nervos, vai. Faz muito sentido. Ok, baixou. Bom, bora lá. Uma das coisas que eu não gosto neste jogo é, pá, a cena do volante. Vão ver. Isto acho que é ridículo e é uma situação que eles para já não conseguiram resolver. O que é que foi? Como é que eu troco a câmera? Alguém me sabe dizer? Isto é a câmera do condutor. É bem estranho, estão a perceber, meu? É mesmo bem estranho. É mesmo bem estranho. Por isso. Deixa-me ver como é que. Por fora, depois o som. Deixa nós jogar por dentro. Mas vou jogar assim. Não vejo o volante, estão a perceber? Bora. Isso acaba por ter um free practice, 9 minutos. Jesus, o carro faz boa. Amigo, vai para a estrada. Ah, eu vou isto. Nossa, que coisas são estes? O chassi.
process them so far. Okay. O que se nota, a diferença que se nota aqui é, eu tenho baixado na cena, é a cena da fluidez. É bastante perceptível. Né? Para ver se é demais. Filma lento agora. Esta volta já foi para o teto. Uma coisa certa, fazer a minha volta.
naquela curva. Ok, mas de qualquer maneira a minha melhor volta foi em 2000. Ui, shit. Ok, fui mais lento, ok. Press cross button. Há 6 carros. Fizemos, olha, ali o primeiro setor foi o único que fizemos bem. Os outros falhámos todos, mano. Yeah. E de que maneira? Continue carreira. Espera aí, não. You want to leave? Já, yeah, confirmo, sim. Ok, ok. Então isto acaba por ser um teste de ele me pôr as coisas. Pá, eu vou deixar. Tem dificuldade easy. Vamos deixar. Lamborghini. Teste 2, ainda por cima com chuva. Interessante. Ainda por cima com chuvinha. Continuamos em Monza. Estou aqui, podes fazer setups, mas eu não vou fazer porque não percebo nada disto. Green light, go, go, go. Your second test is under wet conditions. Just focus on setting your best lap in this heavy rain and bring the car back in one piece. Vamos ver aqui a FSQM, acho que aqui é fixe, não atrapalha aí. Bora, bora, bora. Já, um gajo aqui não tem ajudas. Acho que aquecem os pneus. Eu nem reparei nisso há pouco. Pá, eu acho que esta é a visão melhor para jogar. Principalmente para quem tem volante e quem não tem volante, porque aquela outra, manos, é estranho, estão a ver? Só estão os pneus quentes. Porque vimos a cena do volante a virar para um lado e para o outro, acho que não tem nexo nenhum. Mas ok, bora lá. Mais um free practice, manos, de 9 minutos. Consegui ser tão rápido, fiz melhor. E aqui é o seguinte, tu tens que travar antes de entrar na curva, senão o carro segue em frente. Preparar para a volta rápida.
depois aquece a bateria. Abusar. Espera aí, eu quero fazer. Eu agora que reparei, manos, como é que eu consigo fazer isto? Os gajos puseram o controle de tração a 7, mano. Não, não quero a 7, caralho. Se calhar tem que ser fora. E online. Não, não dá para ter só curvas. Não. Ok, esqueça. O carro está a travar bem. Espera aí, retorno do garagem. Onde é que eu posso mudar isso? Bom? Não. Nunca posso mudar essas merdas, não? Esquece. Esquece, Arras. Será que não dá para fazer? Espera aí, dá aqui, já descobri. Então? Já descobri. Não, espera aí, só tenho acesso aos brakes e ao. Então como é que eu vou ao controle? Ih, agora o controle de tração está a 1. Ah, já descobri, já descobri. Ok, bora. É com os cursores aqui, ok. Cara, assim não me vai travar tanto na curva, estão a perceber? Arranca muito mais rápido. Bora.
perfeitamente normal. Zebras. Não é fácil, mas não é fácil. E assim, pode estar em easy porque não é fácil, mano. Um gajo que não tem experiência. Isto é simulation, mano. Ai, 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 ai. O jogo aqui no início está-te a dar a oportunidade de jogares com chuva para ver as diferenças, estão a ver? Acho que este jogo é bastante fiel à realidade, mano. Seja um pro, mas parece, não sei pior. Assim não temos que andar atrás de um gajo. Caraças. E cá ficamos sem comando. Ok, só vai dar para dar uma volta. Olha o realismo, um gajo arreda, se estão a ver. Está muito fixe, mano. Leva lá alguma coisa. Olha, conseguimos golo. Só deixa-me só tocar de. Mano. Já temos um comando novo. É, porque é que ele não está a carregar? Espera aí, pessoal. Já está, não estava a carregar. Ok, bora! Já conseguimos, né? Até conseguimos fazer primeiro, mas confirmo. Então agora, à noite. Let's go. A mesma pista. Based on our fastest lap, but always remember that the first priority is to drive consistently, avoid incidents or cutting the track. Be safe and have fun out there.
Deixa-me pôr isto a 5. Isto pode ser a 7. Tem a tecla do pit. Vamos embora. São mais 9 minutos. Viram? Jesus, fez. Ai, fez pisca. Mas por trás, viram? Fez faísca o carro. Passar ali numa zebra. Breve. Thank you.
acredito que é. É, por ele tem. Perdi ali tempo. Mas vou conseguir fazer melhor. Traguei tudo ali, foda-se. Traguei tudo ali, ia com alto tempo. Entrei mal na trajetória e estraguei tudo. Estou perdendo aquela chicane, cara. Bom, é que... Sir,
Tínhamos sempre feito um tempo passo, se calhar. A parte é tão estúpida, mas já podiam ter corrigido isto. O gajo respeita-se sozinho. Meus queridos, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E yeah, olhem para ali, mano. Ih, é sério, mano. Íamos todas. Tínhamos feito um tempão. Microsetor, olha. Todas. Mas pronto, faz parte. O que é isto? Oh, ok, showroom. Deixa lá ver. Isto é o nosso carro. Não, espera aí, isto é. Vamos para a. Não! Ah, tu aqui vais escolher um carro. Season 1, Car Selection. Ah, espera aí. Tu aqui escolhes um carrito para. Foda-se, dá-nos um Lamborghini e agora dá-nos estes carros. Tu podes escolher em Jaguar. Honda e o McLaren. Pá, eu se calhar ficava com o McLaren, mano. Então, se onde é que o McLaren nós? Dedos. Pá, eu vou ficar com o McLaren. Eu vou ficar com o McLaren. Tenho que ir bem utilizado também. Vou ficar com o McLaren. Quero. Ah, temos que. Até criamos aqui uma team. What the fuck? Team name. Fire Sport. Sei lá. Fire. Fire Racing. Teammate. First name. Yeah, teammate 2, sei lá, Peter. Vamos pôr o Peter Dark. Ok, car number. Pá, eu calculo que isto vai buscar. Já yeah, está na cena de Difficult Present. Circuito Sul. Manos, então pronto. Eu era... Então este vídeo vai ficar grande, pessoal. Ai, Jesus, e agora não tem nada a ver com. Estiveste a treinar em Monza e agora vais para outro tipo de pista. Deixa-me lá ver. Isto tem qualificação? Há de ter. Temos agora Free Practice. Há de ter essas porras todas. E aqui são 16 carros. Green light, go. Low fuel. Mas este carro está diferente. São free products 4 minutos. Pior, Richard, tu estás outra classe, acho eu. Será? Esse carro não anda nada. E puseram-me o controle outra vez a 6, pois. Vamos já, gajos. Nossa senhora, estou a atrapalhar o trânsito todo aqui, não é? Este.
Foi uma ultrapassagem meio maluca. Gajos não podem entrar para a sense. Tu guinas o carro se há doido, é morto artista. Nada mal. Isto, opa, isto é que é estúpido, meu jogo. Aqui o jogo é que fica nesse aspecto. Ok, qualificação 1. Qualificação agora. E tu podes. Não, tu podes continuar. Pixel next. Vamos para a qualificação. Qualificação. Agora, eu ia deixar isso. Dá para ser daqui. Yeah. Manos, vou deixar isto para fazer. Olha, gostei imenso. Twitter. Vou deixar isto para fazer na Twitch, porque a primeira interação que nós tivemos neste jogo, até foi na PS4, é pá, não foi lá muito positivo. Muito sinceramente, não foi muito positivo. Gostei. Por acaso, gostei. Manos. E temos multiplayer. Aí temos multiplayer. Deixa-me aqui dar só uma vista de olhos. O que é que se passa aqui no multiplayer? Kickjoin. Tá nice. Olha, grande jogo. Meus queridos, portem-se bem. Tchau, tchau.